Bruno de Caxias. A gente vê que todo... Senhoras e senhores, secretariado, agradecemos a atenção de todos. Nós registramos e agradecemos a presença do deputado estadual Zé Gentil, deputado estadual do presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Catulé, e do vereador Ramos. Caxias também se fazem presentes hoje. Registramos e agradecemos ainda a presença do vereador Genival Motopeças. Enfim. Instante em que anunciamos o uso da palavra e da oportunidade do bispo da Diocese de Caxias, Dom Sebastião, para um momento de bênção. Dom Sebastião Lima Duarte, bispo da Diocese de Caxias. Então, é com alegria que nós acolhemos o convite, eu, bispo da Diocese, mas a Diocese de Caxias, nos seus 22 municípios, nas suas 28 paróquias, com todo o seu clero, padres e diáconos, com a vida religiosa, os leigos e leigas, que estão aí também nas atividades civis, nos serviços, nas profissões, mas que estão também em nome desta Diocese. Nós queremos saudar a todos e saudar em particular o cidadão número um deste município, desta cidade, o prefeito Fábio Gentil, e nele saudar também todas as autoridades aqui presentes, das várias responsabilidades, incumbências, dada pelo povo ou dada por aqueles que têm direito de entregar responsabilidades para o bem de todos. Saudar também todos os militares que aqui se encontram, saudar o exército, bombeiros, a guarda, saudar a todos vocês e dizer da responsabilidade que vocês também têm para com o município e da história que vocês também significam para este nosso Maranhão. Então se celebra hoje uma data importante. Todos nós sabemos que o Maranhão foi o último estado do Brasil a, de fato, fazer essa adesão à independência do Brasil. Né? Nós passamos muito tempo ainda ligados a Portugal, ainda usufruindo um pouco, né? Claro, fomos muito mais usufruídos do que usufruindo das benesses da colônia, e nós fomos o último estado, portanto, a resistir, mas também a se entregar, né, a esse país que hoje nós temos, que é o Brasil. Então se celebra esta data. E na vida da gente, a gente precisa constantemente fazer memória. É, um povo que não faz memória perde o seu passado e perde o rumo também do que vem pela frente. Né? Isso também na vida pessoal e na vida também das nossas responsabilidades. A gente precisa constantemente fazer memória. E nós, como cristãos, a memória maior que nós fazemos é da bondade e do amor de Deus para conosco, vivido pelos homens e mulheres do Antigo Testamento, o povo de Israel, mas na plenitude dos tempos, quando Deus quis, Ele fez com que o seu Verbo eterno viesse a este mundo e, através do Espírito Santo, assumisse a nossa humanidade no seio virginal de Maria, de Nossa Senhora. E a partir daí começou-se a contar uma nova era, começou-se a contar um novo tempo antes e depois de Cristo, para dizer a importância de Deus na vida da gente e a importância do projeto de Deus que favoreceu a tanta gente. Hoje nós somos 2 bilhões de cristãos espalhados no mundo inteiro. É desses cristãos, a maioria é formada por católicos, 1 bilhão e mais de 200 milhões, mas nós temos já 500 milhão de evangélicos,
e também somado com os outros lá do Oriente, os ortodoxos e outras tradições cristãs, nós chegamos aí a bem mais de 2 bilhões de pessoas. Mas o mundo ainda tem tantas outras grandes tradições também que a gente precisa considerar. Então, o nosso ato maior é dizer a Deus: Senhor, muito obrigado. Nós não esquecemos das vossas maravilhas. Nós percebemos a vossa ação neste tempo no qual estamos vivendo e certamente queremos perceber, porque Deus age sempre. Talvez a gente, pelas circunstâncias, a gente não consegue ver a mão de Deus, mas Deus constantemente está agindo e realizando conosco o seu projeto. Então a gente pede que Deus continue abençoando esta cidade tão importante para o Maranhão, tão significativa para a história do Brasil, e que ela continue sendo, de fato, essa referência. Referência enquanto povo, referência enquanto serviços que se presta a uma população, para que esse serviço seja também uma referência, como nós sabemos que é uma referência, isso em vários campos, nós sabemos disso muito bem, e que Deus então continue nos abençoando, abençoando quem tem a responsabilidade maior, que é o prefeito, mas abençoando também o presidente da Câmara, abençoando também o juiz de grandes responsabilidades neste município, para que esses poderes constituídos estejam de fato a serviço do povo. E a gente possa dizer obrigado, Senhor, porque aqueles que estão para nos servir, de fato, estão nos servindo e não aproveitando-se daquilo que deveria servir ao povo para o seu bem próprio, né? Que a gente possa poder dizer a Deus: muito obrigado, Senhor, e que seja visível aos nossos olhos, como é visível aos nossos olhos, né, aquilo que Caxias está propondo também para o mundo, para o Estado, para o Brasil e, acima de tudo, para o seu povo. Que Deus abençoe a todos, os que têm grandes responsabilidades e os que não têm grandes responsabilidades, também participe das responsabilidades daquele que tem responsabilidades maiores, né? Que Deus abençoe e que a gente possa continuar louvando e bendizendo o Senhor pelos feitos e por esta cidade na qual nós vivemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E que Deus abençoe Caxias, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós agradecemos.